Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo. E desta vez galera, hoje está aqui mostrando uma nova atualização para vocês, né, galera, do World Truck Simulator. Quer dizer, do World Truck Drive Simulator, galera. Chegou um novo negócio aí, galera, que vocês têm como estar colocando outro tipo de som no seu caminhão. Por exemplo, pente na turbina, buzina, tem como mudar também. Deixa eu ver o que aqui. Barulho do escape também tem como mudar. Acho que só isso, não tem mais coisa, mas não sei tudo. Então, né, galera, acompanhe o vídeo que tá muito legal, galera. Tá muito legal. Então, falou. Fui, bora pro vídeo! Bom, né, galera, já estamos aqui dentro do jogo. Estou aqui com 13 aqui, ó. Chave, né, galera? Chavão. Olha o tamanho do cano, galera. Vocês estão ligados? Olha o tamanho do cano ali. Bom, né, galera? O sistema de som dos caminhões vai estar aqui na garagem, né? Vocês vão na garagem. É perto, galera, do sistema de você está pintando o caminhão e você está modificando. Aqui tá vendo aqui, galera, um negocinho de som. Desenho de um alto-falante aqui do lado aqui onde está o negócio de pintar. Não tem nada aqui, né, galera, para mostrar para vocês. Mas calma aí, galera, já volto. Espere. Está aí, galera, logo à sua esquerda aí do lado aí, ó, tá vendo? Tem um desenho do alto-falante amarelo. Ó, vocês apertam nele. Tem vários tipos de coisa aqui, ó. Tem 500 RPM, que é o escape original do caminhão, entendeu? Tem o 1500 RPM, que é o já tunado, galera. Vocês não tem noção do barulho. Passa que boa assim. Boa. Tem a partida também, tem como se mudar. Por exemplo, fica assim. Não tem como se mudar também. Fica assim, ó. Já começa tipo. Só o cano. Já começa assim. Bom, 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 bom. A buzina também, galera. Também tem como. Galera, vou só mostrar pra vocês, só pra vocês verem. Vou aumentar o som aqui. Viu, galera? O negócio é maluco. Agora eu vou mostrar pra vocês a buzina. A buzina é a mais legal de todas, sério. Eu gostei. Fica
né, galera? Agora, vamos ver aqui do caminhão que eu tô, que é o 1313. Vamos procurar aqui, né, galera? Tem esse colchonete. Ó, galera. Tem esse caminhão novo aqui que chegou, né? Um Ford Cargo. Ó o barulho também, galera. O barulho é doido. Olha só, se liga só. Acho feio, tá, galera? Eu sei como é que esse caminhão é feio. Mas pensa num caminhão feio, galera. Olha só o primeiro caminhão, os canos de pra cima. Vamos com a poluição, né? Beleza, né? Mesmo assim, vamos lá pro 1313, né? Vamos falando com os outros caminhões aqui. Mas bora pro 1313. E no final do vídeo vai ter uma explicação de como você está baixando esse negócio aí, entendeu? Então aqui tem um Volvo também, não vou ver. Vocês veem aí, entendeu? Quando vocês quiserem. Ó, Mercedão. Nossa, eu sou doido pra comprar esse caminhão aqui. Esse caminhão é muito bonito, cara. Ó. Ele é 4 rodas de cada lado. Tanto na cabine quanto lá atrás. É muito lindo esse caminhão, pelo amor de Deus, galera. Se eu pudesse, tivesse um na vida real. Tô falando sério, galera. Olha o outro também, esse aqui já foi. Eu gosto daquele que é 8 rodas. É 2 de cada lado. Gosto desse daqui, ó. Esse aqui não gosto muito não. Eu sou apaixonado por esse aqui, ó. Tem 2 rodas de cada lado. Tem 2 aqui. E mais 2 ali, ó. E tem mais 2 desse lado e mais 2 lá atrás. São 8 rodas. Na cadeira tem esse aqui também. Esse aqui eu não gostei muito não. Vamos dos caminhões agora, né? Outro caminhão feio. Mas esse aqui é mais feio do que... Deixa eu ver aqui. Pensar. Esse aqui é mais feio do que um... Deixa eu ver. Esse aqui é mais feio do que um jacaré. Pelo amor de Deus. Mas pensa num caminhão feio. Você olha assim pra ele... Dói de feiura pro caminhão. Aqui tá nosso 1313.
Galera, não vou estar entrando no jogo, tá, galera? Vocês vejam aí nos seus próprios jogos, entendeu? Eu sei que talvez a pessoa que tá me assistindo não goste do World Truck, mas, galera, já é um bom começo pra quem quer ser um caminhoneiro lá na frente, lá pros 23 anos, quando vocês vão tirar dessa carteira D. A E é de carreta, né, galera? A é de moto e a B é de carro, mas tem as duas juntas, de moto e de carro, a B. O nome é AB, que é moto e carro. A é moto, B é carro. É carreta, e D é caminhão normal, entendeu? Muito legal. Vamos testar aqui nosso 13.